Aqui quem fala é Alex da X Mecânica. Hoje é dia 13/11/2018. Estamos chegando aí a hora de ver o bom velhinho, né? Estamos aqui com essa Tucson aí, ó. 16 válvulas, né? 4 cilindros. A gente chegou aqui pra gente fazer uma revisão no carro aí. Trocar. Disco de freio aí, ele falou que tava sentindo um barulho aí, né? Sentindo um barulho no carro. A gente deu uma volta no carro aí. E a gente viu que tava com barulho na pinça, né? Na pinça do lado esquerdo aí. A pastilha folgada lá dentro, devido ao desgaste do disco aí, né? Aí nós fez já a troca dos discos aí, tá muito bonito ali, tudo bem novinho. Aí trocou o disco de freio, trocou os dois pivôs da bandeja, trocou também. Trocou também a. E vai trocar também a junta da tampa de válvula. E trocou a coifa da roda esquerda também, né? Aqui tá as pecinhas aqui, nós vamos dar uma limpeza aqui, ficar bonitinho, né? Aqui tá a junta da tampa de válvula. Foi retirada lá. Alguém que tinha montado a última vez aí, tinha colocado uma cola aí, que a bicha tava grudada lá. Tem que tirar com cuidado para não quebrar, né? Isso aqui é bem sensível. Aí aqui tem os retentorzinhos aqui, nós vamos tá trocando aí da tampa, aí tudo ressecado aqui, ó, né? É a junta que veio errada, né? Veio essa junta aqui, ó, veio errada. Aí nós temos que ir lá fazer a troca para tá trocando aí. Aí aqui tá tudo aí. Aí aqui, ó, o carro do cliente teve que dormir aqui, por quê? Porque ontem já era 6:30 da tarde, quando a gente foi colocar a junta. Quando a gente foi colocar a junta do carro, a junta tava errada, né? Aí teve que dormir aqui a criança. Aí nós fizemos a limpeza aqui já na tampa aqui, ó. Tá vendo? Tudo já brilhando ali, pronto para receber a nova junta aí, né? Percebe-se que o carro é um carro muito bem cuidado aí, né? Os comandos de válvula aqui, ó, tudo muito bem lubrificado. Os tuchos ali lubrificado, nada de borra, zero borra, tá, pessoal? Ele tá usando sempre o óleo original, acompanhando o manual aí dele aí. A corrente aqui você vê limpinha, bonitinha, parecendo até que é tudo novo, tá vendo? Então é um cara cuidadoso que cuida do carro dele aí, e ele tá certo porque tem que cuidar muito de uma nave dessa, né? Aqui embaixo já foi trocado os discos, dá pra ver aqui, ó. Tá vendo? Disco novo ali já aplicado. Acender a lanterna aqui fica mais fácil pra vocês verem. Aí, ó. Disco novo já aplicado. Tudo certinho aqui. Pivô também já foi trocado aí, o pivô novo das duas bandejas. Foi trocado o disco aí. Aí aqui, ó, trabalho no ar livre aqui, né? Trabalho no ar livre. Essa moto é uma moto que tá parada aí, a moto minha, né? Depois eu vou ver se eu resolvo ela aí também. Sou mecânico de moto, mecânico de carro e utilitário os diesel aí também. O que acontece? Mexer com diesel aqui só mais um arranjo, uma van, algo mais leve, né? Porque ainda não tem um ferramentário para mexer aí com um caminhãozão aí. Descobri aqui para evitar cair alguma impureza aqui dentro. Deixar aí tranquilo, cobertinho. Aí aqui, pessoal, alguém que tem um carro desse aqui, ó, quer levar na concessionária, né? Quer levar na autorizada. Desfaz daquele profissional que também estudou, entendeu? Eu também estudei, tudo certinho, tá? Fiz os cursos, tudo bonitinho aí. Mas o que dá experiência é o dia a dia, né? Aí a pessoa não quer trazer o carro aqui. Ah, porque o mecânico lá trabalha ao ar livre. O Alex trabalha ao ar livre, né? Mora numa chácara, faz o serviço de mecânica lá. Eu vou levar o carro para aquele cara nada. Eu vou levar na autorizada. Aí o cliente vem aqui, ó. Aqui eu tenho tudo, tá? Tenho um torquímetro. Eu sigo especificações técnicas, né? Paguei caro por essas informações. Então, assim, aqui é tudo, se brincar, muito mais bem feito do que a concessionária, tá? E outra coisa, só para você entrar com um carro desse na concessionária, já fica lá
quase seu salário, entendeu? Você vai trocar um disco aí, descer na concessionária aí, sai aí o quinto do preço que você paga aqui comigo, entendeu? E o serviço aqui também fica de qualidade, muito bem feito e muito bem conferido. Evitando aqui arranhões no carro. Lá dentro tá a capa de volante, tá a capa do banco, tá a capa na alavanca da marcha, tá a capa no na alavanca do freio, né? Tudo bonitinho, tudo certinho aí para evitar ter danos para o cliente aí, tá? Os mesmos cuidados que uma autorizada tem, a gente aqui também tem, tá, pessoal? Então é isso aí, mais um vídeo da Ex Mecânica para vocês aí. Aciona o sininho aí para continuar tendo acesso aos nossos vídeos. Compartilha nossos vídeos, divulga nosso serviço aí, que sem vocês nós não somos nada.